Fala pessoal, tudo bom com vocês? Eu sou o Hernani, bem-vindos ao canal Old Gamers. Ué, por que que tá aparecendo o canal 100% Xbox na tela, galera? Calma pessoal, não é vídeo de treta. Se você veio com esse intuito, infelizmente é melhor você sair do vídeo, porque vai ser um vídeo bem longo e eu não estou tretando com o AG, muito pelo contrário. Galera, pra quem não sabe, o AG é um grande amigo meu. A gente hoje teve uma conversa até acalorada, pode-se dizer. Passamos uma tarde inteira conversando, principalmente porque eu fiquei sem internet aqui em casa. A Vivo me fez esse favor de me deixar sem internet pleno sábado. Atrapalhou todo o meu conteúdo, mas enfim. 4G tava me ajudando aí, fui batendo papo com o AG sobre esses vídeos que ele lançou essa semana e gerou até uma polêmica. Polêmica! Que era falando se o Xbox Series S ia aguentar até o final da geração, tudo. Galera, eu estudei muito sobre o hardware, eu não tenho um Xbox Series S nem o Series X. No momento eu estou com um One Fat, eu tive um One X por muito tempo. Então é assim galera, eu vou falar baseado no meu conhecimento de hardware, tá? Que eu já tenho conhecimento, pra quem não sabe, trabalho com hardware desde os 19 anos, estou 42 atualmente. Então assim, eu tenho uma certa bagagem de hardware, sou apaixonado por hardware, estudo sempre tentando me aprofundar cada vez mais. Não quer dizer que eu seja só dono da verdade, não quer dizer que eu tenha todo o conhecimento do mundo, galera. Beleza? Esse aqui é um vídeo que eu tô deixando aberto pra gente debater de forma educada, de forma sadia, pra agregar conhecimento pra todos nós, tá ligado? E ajudar um pouco a esclarecer algumas dúvidas que eu vi que muita gente, inclusive o próprio AG, mas muita gente ficou com muita dúvida técnica sobre o hardware do Xbox Series. Já vou responder a primeira pergunta que muita gente tem, galera. O Xbox Series vai aguentar até o final da geração, galera? Vai. Por que que vai? Vocês vão entender durante esse vídeo, a hora que eu fazer a análise técnica dele, tá? Esse vídeo tá sendo capitulado, galera. Então, se você tiver de saco cheio de ouvir minha voz, é só você ir pulando pelos capítulos que estão na timeline, tá? Se você estiver vendo pelo celular, pelo PC, não sei se pelo videogame também dá pra pular os capítulos, pela TV eu sei que não dá. Pelo menos a minha TV da Samsung eu não consigo pular os capítulos. Mas enfim, galera, espero que vocês fiquem até o final. Venham com suas dúvidas, eu vou tentar ajudar. O que precisar me corrigir também, que é a informação que eu passei errado, pode me corrigir, fica à vontade, por favor. Mas vamos tentar chegar a um consenso aqui, galera. O que, que eu tava falando com a G hoje, cara? Por que que eu acho que esse console vai chegar até o final da geração? Porque assim, guardado as devidas limitações, galera, a gente tem que pensar assim. Ele é um hardware de $300. Mas galera, uma coisa que eu vou falar pra vocês no vídeo. Por que que ele aguenta até o final da geração? Primeiro, porque ele foi feito com hardware baseado em Ryzen, que é uma tecnologia nova. Vamos voltar um pouco no tempo, galera, quando foi lançado o PlayStation 4 e o Xbox One Fat, tá? Os consoles base da geração passada. Eu acho até estranho falar isso porque eu tô com um console da geração passada, né? Você se sente até meio, putz, faz 10 anos, cara. Galera, eles foram lançados, se eu não me engano, em 2012, 2013. Esses consoles já chegaram ao final da vida deles, ainda assim eles estão lutando ali firme e forte pra rodar os jogos, lançamento. Você vê que ele peca muito em alguns jogos, por exemplo, o Cyberpunk, cara, ainda tá rodando jogável hoje? Até está. Mas, cara, você vê claramente que foram feitas várias adaptações ali pra conseguir, foi tirada muita coisa pra conseguir rodar o jogo, tá, galera? O que que aconteceu, pessoal? Na época que esses consoles foram feitos, eles foram usados o processador da UFX, a base dele foi os processadores FX da AMD. Esses processadores, galera, eles não eram tão bons, eu vou falar isso mais pra frente também no vídeo. Quer dizer, era uma tecnologia ultrapassada pros PCs que tinham na época, tá? Tanto a Sony quanto a Microsoft não quiseram esperar o lançamento do Ryzen, que viria um ano depois, se eu não me engano. Por quê? Ia ter que trabalhar tudo de novo, fazer toda a otimização, isso leva muito tempo, galera. Eles precisavam soltar logo os consoles, porque já estava no final da geração do 360 e do PS3. É, principalmente a Sony precisava soltar logo o console dela, porque ela tinha aquele... Ela tinha feito aquela experiência com aquele processador IBM que ela usou no Play 3, que até hoje é um monstro, né, de 70 cabeças ali. Quem programa tudo sabe disso, até pra fazer emuladores dele é difícil. Retrocompatibilidade com ele é quase impossível, né? Você vê que a retrocompatibilidade do Xbox One foi muito mais fácil de se trazer. E galera, eu vendo os vídeos do AG, a gente percebe uma coisa assim, muita gente interpretou ele errado. Eu mesmo demorei a entender o que ele quis passar, porque assim, eu acho que é a falta do conhecimento técnico, tá galera? Ele fala assim, ah meu, mas eu sou burro nessa área de hardware. Cara, ninguém é burro, eu costumo falar isso. As pessoas não têm o conhecimento de determinada área por duas razões. Primeiro, porque ela não tem interesse,
ou ela não tem acesso ao conhecimento, tá? Pode ser as duas coisas. Cara, sei lá, por exemplo, eu não tenho interesse em mecânica. Eu só quero pegar meu carro, se ele quebrar alguma coisa, eu vou levar pro mecânico e vou pedir pra ele arrumar. Beleza? Ótimo. Chegamos num ponto, tá? Tem gente que me traz o PC deles, cara, e fala, meu PC não tá ligando, só resolve pra mim. O cara não quer entender o porquê que o PC não tá ligando, tá ligado? O cara só quer que o PC dele funcione. Se você gosta de hardware, é um entusiasta de hardware como eu sou, você acaba querendo entender tudo, por que que funciona daquela forma, tal, não sei o que, vai quebrando a cabeça. Eu sou apaixonado por isso, eu vivo disso. Todo mundo tem a obrigação de saber? Não, galera, só quem gosta, tá ligado? Então vamos falar por quê, eu já tô enrolando demais, vamos falar por que que o Series S vai chegar no final da geração. Primeiro, esqueçam Ray Tracing, galera. Pessoal, muita gente veio de gerações anteriores, muita gente tá vindo do Play 2, cara, tá vindo do Xbox, não digo Xbox base, mas do Xbox 360, que fez mais som aqui no Brasil. Cara, os caras nem sabem o que é Ray Tracing. É só pra ajudar, galera, eu não vou especificar o tempo, mas é só pra vocês terem uma ideia. Ray Tracing é usado nos filmes da Pixar e da Disney, filmes de animação, eles são usados desde Toy Story 1, cara, que se não me engano o primeiro era da Pixar. Galera, pra você renderizar 10 segundos, mais ou menos, eu não tô dando o número exato, tá? Levava quase 30 horas, cara, pra cada coisa. Depois, se vocês quiserem, eu faço um vídeo mais aprofundado sobre isso, é só pra dar uma base, tá? O Ray Tracing, ele era pré-renderizado, galera. Nunca se pensou em fazer Ray Tracing em tempo real. Se você ver uns vídeos antes da... Quer ver? Uns 2 anos antes do lançamento dos consoles, quando começou a falar dos consoles ter Ray Tracing em tempo real, cara, eu cansei de ver ótimos canais de hardware, tá? Ótimos canais de hardware. Eu cito Peperaio, Adrenaline, canais que eu sigo, que eu gosto bastante. E os caras batendo, falando, jamais que vai ter Ray Tracing no videogame e tal. Principalmente um cara que eu não gosto muito, não vou citar que canal que é, tá ligado? Não é o Gotcose, tá? Mas é um cara muito parecido fisicamente com ele, que é um arrogante de marca maior, eu acho o cara extremamente arrogante. Não vou citar quem é o canal, vocês procurem aí, é um canal de uma loja. O cara é extremamente arrogante, o cara gosta de pisar nas pessoas e cada vez ele farmou mais público sendo assim, tá ligado? Isso vai do gosto de cada um. Enfim, esse cara foi o que mais martelou. Não existe esse negócio de Ray Tracing em tempo real, nananana. Enquanto eu tô falando, vocês estão vendo os vídeos aí, galera, que eu tô passando. Eu tô passando de um canal parceiro meu, que é o Analista de Beats. O cara sempre foi super gentil comigo, ele deixa eu usar o conteúdo dele pra... partes do conteúdo dele, óbvio, né, pra ilustrar meus vídeos. Cara, muito gente boa, sou extremamente grato a ele, esse espanhol, muito gente boa. Galera, o Ray Tracing é um plus que a gente tem na geração hoje, tá? Quem faz melhor isso hoje, galera, hoje, tá? É a NVIDIA, porque o Ray Tracing dela é feito via hardware. Ela usa lá os núcleos tensores, os negócios dela, tudo. Não vou ficar falando... me perdoem quem tem conhecimento técnico, eu vou tentar falar o mais popular possível, porque não adianta ficar falando termo técnico aqui, porque eu tô falando com um público expressivo, tá, galera? Os núcleos a NVIDIA, ela usa por via hardware, tá? Via físico, então, é uma parte física. Pra vocês saberem a diferença, tudo que é hardware é tudo que você toca, software é tudo que você interage, então tudo que você pode tocar é hardware. Então vamos lá. Galera, ela faz o ray tracing dela via hardware. Seria mais fácil porque a cada mudança de geração, RTX 2060, agora 3060, 3070, eles vão melhorando isso aí, vão aperfeiçoando, colocando melhor. Vocês querem uma boa analogia, que eu até fiz o AG entendeu melhor? Você tem vamos pegar um carro, tá? Vou pegar um Onix, por exemplo. Você tem um Onix. Cada geração nova do Onix, o que eles fazem? Eles vão otimizando o motor. Eles vão deixando ele mais econômico, aumentando a potência, pelo menos é a meta dos caras, tá ligado? Cada geração nova do carro, aumentar a potência, tentar diminuir o consumo. É isso que acontece com os hardwares, tá? Você tenta diminuir o tamanho, que automaticamente vai diminuir o custo, e você consegue um rendimento melhor. Beleza. Como que a AMD aplica isso? Ela faz via software, galera. E como que você vai conseguir melhorar se é via software? É o que eu tava falando pro AG, o meu conhecimento de programação não é tão aprofundado, tá ligado? Aí teria que ser um cara que nem o Gotcose, que é um monstro da programação, que saberia responder melhor. Mas o que dá pra você fazer pra otimizar, por exemplo, o FidelityFX, que seria não é o Ray Tracing, tá? FidelityFX, por exemplo, que é pra melhorar a resolução da AMD. Você precisaria fazer tudo otimizando o código dele. Então, galera, você pega ali o Ray Tracing. O Ray Tracing de ambos os consoles, ele é feito via software, totalmente software ali, tá ligado? Usa um pouco do hardware, claro, o hardware que vai empurrar o Ray Tracing.
Se eu estiver falando besteira, por favor, alguém me corrija aí embaixo, tá? Com conhecimento de causa. Galera, isso requer muito, muito, muito processamento de vídeo, mas muito mesmo. Você pode ver, galera, tem jogo aí rodando com uma 3090 que custa mais ou menos... Galera, olha quanto... Não é nem mais ou menos, olha quanto que custa uma GeForce RTX 3090, que hoje é o que a gente mais tem de melhor em hardware, né? R$16.799, R$16.800. Cara, mesmo assim vai ter jogo que vocês vão ver com ela, rodando com ela, que não dá conta do Ray Tracing em tempo real, 4K, 60 com Ray Tracing. Ou seja, galera, o jogo que o Series S conseguir rodar com Ray Tracing é bônus. Considere um bônus, tá ligado? Porque não vai ser todo... Não vai ser todo jogo que vai conseguir rodar assim, galera. Isso é inviável, impossível. Então, voltando aqui aos vídeos do AG, galera. O que eu quero dizer com isso? Cara, o que foi prometido a princípio com o Series S? 1080, 60 quadros. Cara, provavelmente até a metade da geração, ali perto da metade pro final, 1080, 60, no máximo 1080, 30, galera. Eles vão conseguir segurar de boa. Baseado em que eu tô falando isso, galera? Baseado no que o FAT faz hoje, cara. Hoje eu tenho o FAT, eu sinto na pele o que é. Eu sei quanto que ele rala pra rodar alguns jogos. Você vê Assassin's Creed Valhalla, Cyberpunk. O console, cara, se bem programado, ele roda, ele dá o melhor dele. Cara, eu lembro que eu jogava no meu One X o Forza 7, né? Que inclusive tá saindo da loja agora da Microsoft. Ele rodava 4K60 no One X. Era a coisa mais linda de se ver. Quando eu fui jogar ele agora, que eu acabei pegando a versão dele, porque vai sair da loja, eu gosto muito desse jogo, acabei comprando com rewards. Eu falei, meu, eu não vou conseguir jogar no OneFat. Fui testar ele ontem, inclusive eu vou trazer vídeo aí pra vocês. Cara, ele roda 1080-60, é simplesmente absurdo o que eles conseguem fazer com um hardware de 2012. Você imagina um console de 2012 rodando 1080-60 aquilo lá. Cara, no final da geração aqui, o jogo tem acho que 2 anos, no máximo 3 anos, tem o Forza 7. Foi o último que foi lançado para essa geração atual, que é os próximos não vão ser lançados, vão ser totalmente next gen. Então, galera, é assim. Ele vai aguentar até o final da geração? Vai. Por quê? Galera, ele é focado naquela galera que quer jogar o Fifinha dele, quer jogar o Winning Eleven, né? O PES, que agora chama eFootball. Quer jogar o eFootball dele. Cara, quer jogar seu Call of Duty Warzone, seu Fortnite. Não é uma galera que quer aquele estrondo. É um cara que tem uma TV 1080, cara, uma Full HD. Meu, essa é a realidade de muita gente, sabe? Às vezes a gente fica numa bolha de tecnologia que a gente acha que todo mundo tem TV 4K, todo mundo tem grana pra comprar um console de 5 mil que vai rodar tudo, um PC de 20 mil. Vocês viram o preço da placa de vídeo, cara? Isso é nicho, galera. Eu sempre cito uma amiga minha, cara, que ela tava no Play 2 e ela tá querendo ir pro Xbox One. Tanto que eu vou começar a produzir conteúdo aqui de hardware antigo no canal, tá ligado? Ia ser uma surpresa, eu vou acabar falando esse vídeo, quem estiver vendo esse vídeo que tá longo, talvez não esteja muita gente vendo. Eu vou começar a trazer conteúdo de Play 3 e de Xbox 360, é uma sugestão do meu amigo Machado. Por quê, galera? Porque a nossa realidade, olha como que tá hoje a pandemia, tudo, nem todo mundo tem grana sequer pra comprar um Series S, tá? comprar um 360 e comprar um One. Desculpa, comprar um One e comprar um Play 4. Você imagina comprar um Series S, tudo tá muito caro, galera. Você olha hoje, por exemplo, hoje, acho que o AG postou um vídeo, foi ontem, que ele tá... aqui, inclusive esse aqui eu não assisti. Ele tá falando que tá mais barato que o Play 4, cara. Eu até falei pro Machado, falei, ah, Machado, eu queria comprar um Play pra trazer conteúdo, um Play 4 pra trazer conteúdo pro canal. O que você acha? Ele falou, cara, olha o preço que ele tá, não vale a pena pegar, R$2.800, R$2.600. É um console final de geração, cara. Por mais que ele seja ótimo, espetacular, cara, um console precisa pagar R$1.500, sabe? Graças a Deus eu tenho um grande amigo que é o Márcio, o Red Baron, que, cara, tá colaborando demais com o canal, ele sempre me ajudou a minha vida inteira. Ele tá me emprestando o Play 3 dele e o 360 pra me trazer mais conteúdos pra galera, tá ligado? Porque não adianta a gente só ficar trazendo conteúdo de nova geração. E, galera, e quem tá procurando um hardware mais leve e tudo, só pra vocês terem uma base, galera, sem querer puxar sardinha, dá uma olhada nisso aqui no meu canal, ó. Pessoal, a média de acesso do meu canal é pequena, é 20, 30 views, você pode olhar aqui, ó. Cara, meu canal é pequenininho, não tem muita visualização, ó. Fica nessa média, eu tô tranquilo com isso, tá ligado? Consigo entregar o melhor que eu posso pra essa galera que gosta, cara. Sou recompensado com like, com comentário, super gente boa. Fiz amizade com muita gente que tá vindo aqui. Tem alguns vídeos que estouram mesmo, graças a Deus, que foi o do meu Far Cry aqui, foi a ajuda do AG que participou. Galera, mas eu quero falar pra vocês desse vídeo aqui em específico, ó. Opinião, Xbox One ainda vale a pena comprar em 2021, ó?
olha o número de visualizações que já teve, galera. 761 visualizações pro meu canal, tá? Não tô falando. O da G, o AG faz isso em uma hora no 100% Xbox, no próprio canal Aliados Gamers dele. Pra mim, isso aqui é um recorde. Por quê? E sabe o que, que mostra isso aqui? Pra um canal do tamanho do meu? Quanta gente tá interessada, cara, em ter um One hoje, ter um Play 4 hoje, tá ligado? Ter um console da geração atual. E o mesmo, se você procurar aqui, eu tava procurando ontem pra ver se ia valer a pena fazer. Se ia valer a pena fazer conteúdo disso aqui. Olha o número de visualizações que o cara tem. 70 mil, 9.2 mil. Cara, você vê quanta gente que tem. Não tô pensando em fazer esse conteúdo. Ah, o cara quer fazer conteúdo pra ganhar views. Não, galera. É pra ajudar a galera, principalmente porque eu tive um Play 4 por uma semana. Aí meu apartamento foi invadido e foi roubado meu Play 4. Meu Play 4, desculpa, meu Play 3. Tive ele por uma semana, entraram no meu apartamento e roubaram, tá ligado? Meu Play 3, meu Xbox 360, minhas TVs. Deixaram meu apartamento sem nada, cara. Enfim, por que que eu tô falando isso aqui, galera? E eu quero fazer o vídeo. Porque eu pedi um pra, a princípio, pra mim jogar. Porque eu queria jogar. E o Red cara, prontamente ele falou, meu, vou te prestar, você já faz conteúdo pro canal e tal. E o Machado bateu nessa tecla também. Vai valer muito a pena, cara. Aproveita a experiência que você tá tendo, passa pra galera. Porque tem gente, cara, que tá no Play 2, que não tem grana, um cara que ganha um salário por mês, tá ligado? Às vezes tem o filhinho dele, a filhinha dele ali em casa e ele quer levar um videogame pra jogar, mas, cara, ele não tem 5 mil, ele não tem 2.800 pra comprar um console. Vocês entendem o que eu tô querendo falar? Então, de repente, pra uma galera que vale a pena, tá ligado? Ter uns consoles assim, você vê pelo número de visualizações, cara. Galera, vamos pra segunda parte do vídeo aqui, então, que é especificando a parte de hardware dele, tá? Eu vou comentar do hardware dele aberto em si, os pontos fracos, os pontos fortes, o que que me incomoda muito nele ali, que seria a parte da expansão de memória. Mas, cara, resumindo aqui, tá? Se vocês não quiserem ver o restante do vídeo, fica bem interessante, mas quem não quiser ver, não sei nem se vocês conseguiram chegar até aqui, eu já agradeço demais. Se puder deixar um like, também agradeço. O AG me incentivou muito a fazer esse conteúdo, inclusive, cara, eu acho que ele já me permite falar, a gente vai fazer uma live sobre isso, vai comentar, a gente vai falar de uma live mais técnica, sobre esse os prós e os contras, né? É, em resumo, galera, por que que vale a pena o Series S pra quem não tem muita grana hoje, tá? Quem tem disponível 2.500 e quer entrar na nova geração? Vamos focar nesse público, tá? Por que que vale a pena? Galera, você tem uma TV Full HD, ou às vezes você tem uma 4K, eu tenho uma 4K e tô rodando FAT nela, não tem problema. Você quer se divertir. Hoje, galera, sem ismo, tá? Meu canal não é 100% nem Xbox, nem 100% PlayStation, nem 100% Switch. Cara, meu canal é de games, tá? Eu gosto de games, assim como o AG também gosta, mas ele tem o canal focado dele em Xbox. Galera, o que que eu quero passar hoje, por que que eu acho melhor custo-benefício o Series S? Porque, cara, você tem um Game Pass, você já vai ter uma biblioteca enorme de jogos. Eu acho tão triste, cara, quando uma galera quer tirar sarro, menospreza, vai falar, ah, um mendigo Pass, tá? Independente de quem tá falando, tá ligado? De repente vocês vão associar uma outra pessoa, não. Independente de quem chama de mendigo Pass. Cara, a pessoa que você tá chamando de mendigo Pass, às vezes é um pai de família, cara. Sabe? Um cara que luta ali pra colocar um prato de comida na mesa e o filho dele vê os amiguinhos lá jogando videogame, comentando na escola, na roda da escola. Cara, pra quem é pai ou quem foi professor que nem eu, sabe quanto pesa isso, tá ligado? Seu filho chegar em casa, olhar pra você e falar, ô pai, eu queria um videogame. Tá? Tem que pôr a mão na consciência e pensar um pouco nisso. Não adianta ficar pensando só no público que saiu o Play 5 ali, que saiu... foi o Play 3, saiu por 8 mil reais, o cara já comprou de cara. O Play 4, que lançou também por 7 mil, o cara comprou de cara. Gente, o YouTube, ele é acessado por todo tipo de pessoas, de todas as classes sociais. A gente tem que sair um pouco dessa bolha de achar que o público é só o público classe A ali. Classe A, que eu digo, que é considerado classe A por causa do poder aquisitivo das pessoas, tá? Eu sou classe C e D, galera, como a maioria de vocês que assistem meu canal. De repente, não seja a maioria, mas grande parte de vocês, tá ligado? Eu ralo pra conseguir comprar alguma coisa, cara. Eu não tenho um console de nova geração hoje. Eu tô me recuperando de um tombo que eu levei e hoje eu tô com um OneFat e com um computador Phenom. Até um mês atrás, muita gente até viu que eu transformei o que seria um problema num negócio sadio, engraçado no canal, que foi um Monstrinho 2.0. O Guerreirinho 2.0, desculpa, o PC que eu tava usando da minha mãe, com mais de 15 anos o processador. Hoje eu tô com Phenom, cara, overclockeado no máximo pra conseguir trazer conteúdo. Por isso que eu tô usando Camtasia pra gravar a tela. Que nem isso eu conseguia fazer no outro computador. Então, galera, acho que assim, a gente é feliz com o que a gente consegue alcançar.
Então, meu, o cara não tem grana pra comprar um Series X, um Play 5. E, cara, será que ele tá procurando um vídeo, ele tá vendo esse vídeo, inclusive, você tá vendo esse vídeo, inclusive, fala, pô, meu, mas e aí, então não vale a pena eu pegar um Series S? Pô, tá dando delay de renderização, eu nem sei o que é delay de renderização, o que é delay, o que é renderização? Eu só quero jogar, tá ligado? Mas você que conhece, você sabe o que é um delay de renderização, que nem eu tô passando aqui na tela agora o vídeo do AG com permissão dele. É esse negócio da tela carregar na sua cara. Tem gente que fica extremamente incomodada com isso. Eu fico extremamente incomodado com isso, tá ligado? Serrilhados também me incomodam. Mas é daquela, galera. É uma coisa que o Machado me fez pôr a mão na consciência, velho. É, tá, você tá reclamando. Uma coisa, acho que o Machado não falou mais ou menos assim pra mim. Machado, me corrija se eu estiver errado. Pô, você tá reclamando que você tá com FAT, cara. E um cara que nem isso tem, tá ligado? Pô, eu vou reclamar se eu tivesse um Series S que tava dando delay de renderização. Eu não vou, cara. Isso quer dizer que o Series não alcança, que o Series já tá abrindo o bico no primeiro ano dele, não fez nem um ano, ele já tá abrindo o bico. Não, galera, isso é má otimização. Galera, pra quem não sabe, foi uma equipe terceirizada, galera, que fez a adaptação do Ray Tracing, né, do patch, né, Next Gen, pro Hellblade. Por isso tá surgindo isso de problemas. Pô, mas por que a Ninja Theory não fez? Galera, se eu não me engano, a Ninja Theory, quando fez o Hellblade, acho que era 20 pessoas a equipe. Você imagina 20 pessoas pra programar uma obra de arte dessa, galera. Tem muita gente que talvez não goste, mas, meu, você tem que concordar comigo que é um trabalho excepcional o jogo. Ele é simplesmente incrível, cara. É, você pega, 20 pessoas fizeram isso. Hoje a equipe, se não me engano, é 60 pessoas que estão fazendo Hellblade 2. Os caras estão 200% focados no Hellblade 2 e ainda tem uma pandemia. Os caras não estão nem conseguindo trabalhar todos juntos no estúdio, cada um de casa. Cara, é muito difícil coordenar essa galera. Detalhe, eles tiveram que contratar. Eu achei errado, eu achei certo ter feito isso, tem que ter uma terceira pra fazer um trabalho porco, que nem tá sendo demonstrado no vídeo do AG. Não, eu acho totalmente errado, galera. O que eu falei pro AG hoje, ele concordou comigo. O Hellblade 2 vai sair, cara, oxalá vai sair final do ano que vem. Meio do ano que vem, final do ano que vem, galera. Por que não segurar, esperar o tipo o jogo ir a Gold, tá ligado? Que seria assim, o jogo tá pronto pra lançar. Começar a trabalhar num patch pro a própria equipe, começar a trabalhar num patch pro primeiro e lançar ele próximo ao patch de Next Gen, lançar ele próximo ao lançamento do 2, que vai atrair mais galera. O que, que adianta você lançar agora um trabalho mal feito, feito nas coxas, em vez de você ajudar, você tá criando mais hate em cima do jogo, tá ligado? E falta mais de um ano pra sair o 2, cara. Até lá todo mundo já esqueceu do jogo, tá ligado? Seria mais interessante ter feito esse patch próximo do lançamento, uma equipe mais responsável, galera. Vamos pra segunda parte do vídeo, galera, se alguém tiver aí ainda. Falando da parte técnica do vídeo, comentando o vídeo da Digital Foundry. Pessoal, esse vídeo aqui deve ter sido o que mais me deu trabalho pra fazer no canal. Então, se puder dar um like, eu já tô pedindo de cara, já, por favor, puder dar um like, compartilhar, dar uma ajuda, beleza? Lembrando, galera, que tudo que eu tô falando nesse vídeo aqui não quer dizer que é uma verdade absoluta, tá? Eu não tenho todo o conhecimento do mundo, ninguém tem. Talvez Deus só tenha, talvez não, Deus tenha. Mas, galera, quem quiser debater aí nos comentários, pô, sejam muito bem-vindos. Se quiser, fala, Hernani, você errou aqui nessa informação, por favor, pode me corrigir, tá? Mas vamos que vamos, galera. Eu vou reagir aqui agora a um vídeo que saiu ontem da Digital Foundry, né? Falando do console. Deixa eu só tirar o áudio. Vamos comentando em cima do vídeo. Eu achei muito interessante. Estava assistindo ele aqui. Cara, esse Rich Leather Better aqui, Lead Better, né? Cara, manja demais, cara. Aqui tá o console em si, né? Você vê que ele é bem pequenininho, bonito pra caramba. Simplesmente fantástico a arquitetura feita dele. É aquele desmontando. Galera, eu tô usando o vídeo da Digital Foundry pra comentar. Primeiro, eu não tenho console em mãos, tá? Eu tô falando baseado no conhecimento que eu tenho de hardware, nos vídeos que eu acompanho e principalmente por já ter tido contato tanto com o Series S quanto com o Series X. Então já pra dar uma base. Aqui a gente tá vendo, tá desmontado, né? E o Series X desmontado. Cara, a arquitetura deles é simplesmente fantástica, assim. Apesar de eu não gostar muito desse formato de cubo que tem o Series X, mas isso é questão de gosto, galera. Essa é a placa-mãe, né, do Series S. Esse vídeo aqui também tá ajudando pra galera que não tem conhecimento de inglês, né, e ficou interessado em saber mais sobre esse vídeo da Digital Foundry.
Galera, não tá aparecendo no canto do vídeo, acho que não tem necessidade, né? O que vale mais é a informação do que eu tô passando, que vocês verem a minha cara. Ó, essa parte traseira aqui do console é bem interessante, hein, galera? Tem a entrada de rede, né? A saída, a entrada de rede, no caso. Tem as duas USBs 3, se não me engano são 3.2 cada USB. Saída de HDMI para TV. Aqui o polêmico expansor de memória, a gente já vai falar sobre ele. Aqui a energia. Galera, só pegando ponto aqui falando, aqui eu acho que é o calcanhar de Aquiles dos dois Xbox Series. Essa é a minha opinião, tá? Fazer um formato proprietário, galera, nunca é inteligente. Eu não acho inteligente. Vocês querem um bom exemplo disso? Aqueles cartuchos que tinham de expansão de memória, se eu não me engano, do PSP. Que era um proprietário e tal, depois acho que acabou aceitando, né? MicroSD, não lembro bem. Mas você vê, cara, negócio proprietário não dá muito certo. Onde que vai ser o trunfo do PlayStation nessa parte, do PlayStation 5? Ambos os modelos, né? Que só difere do encaixe. Cara, vai ser no lance do valor do SSD. Por quê? Vamos ver agora. Pessoal, a gente tá aqui agora na página da Kabum. É só uma referência, tá? Poderia pegar qualquer outra, Terabyte, o próprio AliExpress. Só pra gente ver o preço dos SSDs hoje, do NVMe, modelo NVMe de 1 TB, tá, galera? Só uma referência. Pessoal, a gente tem aqui, ó, a partir de R$778, R$1.077. Deixa eu colocar aqui num preço crescente. Claro que não são todos que vão servir, galera, mas foram feitos testes, eu vi durante essa semana, não lembro o site para referenciar agora, que não precisa ser um SSD alienígena para ser rodado lá, galera. Um de leitura mais ou menos assim, que nem esse SSD WD, Western Digital Black, a leitura dele é R$3.470 e R$1.200. Provavelmente já é aceito no PlayStation tranquilamente. Cara, eu arrisco a dizer que mesmo esses mais baratinhos aqui, entre aspas, né? Ó, tem uns monstruosos aqui, mas acho que é... Nossa, 7 mil de leitura também é um exagero, cara. Vamos pegar mais em conta aqui, deixa eu ver qual que é. 719? Leitura 2100, ó. Isso aqui é bem simplesinho, nem conheço essa marca, cara. Inclusive, ele não tem dissipação, eu não recomendo, tá, galera? Se você for comprar um SSD, independente de onde você for usar, cara, compra um dissipador ou compra com dissipador, tá? Mas, enfim, voltando aqui, esse aqui, ó, de 719. A leitura dele é 2100. Cara, pra qualquer jogo hoje, tá tranquilo. Isso aqui ele tira de letra. Não sei se vai ter algum bloqueio no PlayStation que não dê pra usar. Mas, enfim. Tá saindo R$719,90 1 TB, cara. E a tendência dele é baixar mais o valor, tá? Pessoal, tô aqui no site da AliExpress, foi onde eu achei. Só pra dar uma referência, tá? Porque no Mercado Livre, onde eu tinha achado, tava R$3.000. É um absurdo. E, detalhe, não pode ser enviado pro Brasil, ó. Tem essa também. Que beleza. Por isso tá tão baratinho, né? Então vamos ver se a gente acha outro aqui, uma outra referência. Pera aí. Eu, sinceramente, eu não encontrei, galera, um vendedor oficial aqui. Parece que tava 2.400, o pessoal tava comentando no site da... No site da Adrenaline, né? No site, no canal da Adrenaline também. Aqui provavelmente não... Deixa eu ver, localizar um revendedor, vamos ver se tem. Legal. Tem no Kabum e no HD Store. Vamos ver se aparece no Kabum. Não tem. Muito bem. Provavelmente teremos em breve. E no HD Store? Não temos também. Muito bem, quer dizer, se você quiser comprar uma expansão oficial, você não consegue. Já é um erro aí, tá? Mas vamos para a segunda parte. Pegamos a do Mercado Livre. Só que a referência não tá tão cara assim, você não vai pagar tanto. Tá disponível após 30 dias, os caras vão comprar de fora e te revender por 3 mil, cara. Isso aqui é um absurdo, velho. Não tem sentido. Qual que é o problema disso aqui, galera? Exclusividade com marca, ó, Seagate. Cara, não tinha por que a Microsoft ter feito isso. Ah, mas é para facilitar o encaixe no console. Galera, vocês me desculpem, eu já vi o PlayStation 5 sendo aberto para trocar o SSD. Um vídeo que você vê na internet, cara, você consegue fazer, tá ligado? Eu tive um problema com chuveiro aqui em casa hoje. Nunca mexi com o chuveiro, eu mesmo consegui trocar. Não vou chamar alguém para vir trocar o chuveiro, tá ligado? Tem um certo risco ali, mesmo assim você consegue. A questão de você olhar como fazer é simples, tá ligado? Não vai matar ninguém. Mas galera, vamos voltar pro Digital Foundry. Esse aqui, sinceramente, na minha opinião, eu acho uma falha. Se a Microsoft abrir para outras empresas fazerem também, ou criar um adaptador, né, que possa ser... Eu não vi essa expansão de perto ainda. Não sei o formato de encaixe dela aqui, ó. Não sei como seria, se dá para colocar... Tipo, criar uma case e colocar um SSD dentro, tá ligado? Só para vocês entenderem, ó. Case NVMe.
que eu quero dizer? Ó, aqui a gente tem algumas cases NVMe. Aqui a TM2, ó, uma para virar USB 3. Essas aqui são as cases, ó, uma transparente bem bonita, ó. E ainda com dissipação, viu, que eu falei para vocês. Ó, ele transforma num USB. Vamos continuar aqui. Esse aqui então eu achei uma falha, tá? Eu sei que o vídeo vai ficar longo, galera, então ele tá sendo capitulado, tá? Aqui ele tá falando das saídas de plástico do console para abrir. Deixa eu ver se eu consigo dar umas aceleradinhas aqui. Tá, ele vai falando da abertura. Tá, isso aqui a gente não precisa. Vamos ver o bichão aberto aqui. Cara, a arquitetura interna dele aqui é simplesmente fantástica também, eu acho muito legal. A ventilação dele, depois do erro que cometeram com os primeiros 360, né? De colocar o leitor em cima do dissipador do processador, não deu muito certo, a gente acabou perdendo vários. Olha o tamanho da fan agora, que seria a ventoinha, como você quiser chamar. Gigante. E vai necessitar limpeza pelo menos uma vez por ano, galera. Também, aí já é uma coisa que eu recomendo você levar num técnico, apesar da abertura dele ser bem mais simples do que a do OneFat, por exemplo. Eu mesmo tenho um OneFat, hoje eu morro de medo de abrir ele. Essa aqui é a fonte dele, bem interessante também. Fácil de trocar. Cara, é um PCzinho, um mini PC. E olha que o símbolozinho do Halo ali, bem legal. Inclusive eu abri uma vez meu One X, tem o Master Chief lá com o escorpiãozinho ali, bem legal. Título de curiosidade também, né? Essa aqui é a dissipação dele, cara. Eu tentei pegar a dissipação, ó. Esse aqui é todo o dissipador dele. Hardware, cara, simplesmente fantástico. Acho que não tem muito o que a gente falar, ele exemplifica muito, né? Acho que eu falei bastante da parte de hardware dele, quer dizer... Galera, vamos... Falando em hardware, vamos ver quanto que custa essa brincadeira agora. Se a gente fosse montar um PC semelhante, galera, não quer dizer que vai ficar igual. Galera, aqui, ó, o processador dele é um Zen 2, que é de 8 núcleos, né, 8 cores, e 3.6 rodando, né, rodando a 3.6 cada um. A GPU dele, que seria o vídeo, galera, ela tem 4 teraflops. Eu tô me especificando no One S, no Series S, tá? Não tô falando do Series X, esse deixa pra outro vídeo. Ele tem 20 CUs, que seria Computer Units. Galera, só pra gente ter uma ideia, rápida comparação aqui com o Series X, ó. Ele tem 12 teraflops e 52 CUs. Por que que eu tô falando disso aí? Vamos chegar aqui onde eu quero, cadê? Aqui. Galera, esse processador está sendo lançado agora em agosto, tá? É um Ryzen de 5600G. Por que que eu peguei ele de referência, galera? Porque ele tem o vídeo integrado exatamente com a mesma tecnologia que a gente tem hoje nos Xbox Series e no PlayStation 5, tá? Eles vêm com o Ryzen, né, integrado. Claro que ele é totalmente otimizado, galera. Não estou comparando com o de PC. Isso vale mesmo para o que aconteceu na época do OneFat. Quem não sabe, galera, o Xbox One e o PlayStation 4, eles usavam uma versão otimizada dos processadores FX da AMD. Quem tem conhecimento de hardware sabe que esses processadores foram horríveis, horríveis, assim. Quase decretou o fim da AMD porque eles eram muito ruins. Esse eu tô falando conhecimento de causa porque eu tinha um 8350. Cara, além dele ser uma fornalha que esquentava demais, você podia estar usando water cooler que dava pra você fritar um bife em cima. Ele consumia muita energia, ele não entregava nem metade do que entregava um Intel da mesma capacidade, do mesmo valor. Às vezes até bem mais barato, conseguia dar um pau nele. Quer dizer, foi um erro grandioso da AMD, ela se recuperou demais com o Ryzen. Detalhe, quando lançaram o Xbox One Fat, era um ano antes do lançamento do Ryzen. Se tivessem esperado, daria pra ter feito ali já com o Ryzen, ia ser um estouro. Mas enfim, não aconteceu, eles preferiram fazer daquele jeito, até porque ia ter que otimizar o processador e tudo, e blá blá blá. Galera, ele tá saindo mais ou menos à vista, ó, 2100. Isso a gente tá falando só de um processador, tá, galera? Pega as especificações dele aqui, pessoal. Ele tem 6 núcleos, né, 12 threads, seria tipo cada núcleo trabalhando por 2, então fica com 12 threads. Não lembro se o Series, ele... Cara, só tá vindo pra cá, né? Se o Series, ele usa 8 núcleos e é 16 threads. Eu não sei se ele é 8 núcleos ou 8 threads, enfim. Esse aqui seria o mais equivalente a ele, tá? Pra você ter em casa. Mas espera que eu vou chegar num ponto. Calma, não me xinga ainda falando... você tá maluco que com o Ryzen 5600 eu consigo rodar um jogo que roda no Series? É exatamente esse ponto que eu vou chegar. Calma. Calma, filho. O vídeo vai ser longo. Eu peço que você veja todo o vídeo antes de me xingar. Por favor. Eu também peço que nem me xingue, tá? Só Discord, por favor, com a educação.
Galera, voltando para aqui. Núcleos da GPU, 7 núcleos. Lembra dos CUs que eu falei? Ele tem 7, galera. E o nosso amigão aqui, ó, tem 20 computer units contra 7 aqui do monstrão. Isso quer dizer o quê, galera? Que ele é muito inferior? Não, galera. Que... Ou seria o Series ser muito superior? Não. Tô falando assim, ele seria mais ou menos um equivalente, tá? Esse, a gente tem o 5700, que é o mais forte ainda. Ia sair muito mais caro. Eu tô usando isso aqui como referência por causa de valor, tá? Só pra vocês terem uma base. Cara, acho que as outras informações aqui não interessam tanto pra gente. Memória DDR4, esse é outro ponto que eu queria pegar com vocês. Detalhe, vamos lembrar do preço? R$2.100, tá, galera? Põe uma calculadorazinha aqui do lado. Vou mostrar aqui pra vocês. Então, 2.100, vai. E isso que tem o frete. Galera, vamos olhar uma placa-mãe pra ele, galera? Deixa eu tirar, o negócio tá bem na frente aqui. Eu tinha essa aqui, ó, a ASRock B450M. Infelizmente eu não tô com meu PC agora, que tinha um Ryzen. Tô usando um Phenom de novo, não tem problema. A gente vai se virando, vai criando conteúdo, um dia a gente chega lá e consegue outra dessa. Galera, na época que eu comprei essa placa-mãe, ela custava R$510. Devido a tudo que aconteceu, ela chegou a custar 1.500, 1.700, agora ela tá 779. Tá caro ainda. Se você vai montar um PC, cara, pra ficar mais ou menos próximo do Series S, tá? Vou fixar muito isso, cara. Você pegaria uma aqui, ou também uma A320 já serve. Acho que não serve o 5600, teria que ser uma nova. Teria que ser dessa aqui, ou de preferência B550. Porque essas antigas, galera, A320, B350, se eu não me engano, algumas aceitam que você faça uma modificação de BIOS para rodar elas. Mas, cara, basicamente tem que ser a B450 para cima, de preferência, uma... Eita, aqui misturou com o Intel. Ah não, X570, tá certo, a M4. Essa aqui é Intel. LGA não tem nada a ver, não sei nem porque apareceu aqui na minha busca. Mas, galera, tem que ser pelo menos uma 550 aqui, ó, já mais 1000. Então vamos colocar a Steel Legend, que é uma baita de uma placa-mãe, já foi um palavrão, e suportaria ele com uma modificação que você pode pedir para a própria loja fazer para você antes de te enviar a placa. 780 pau. 2.800, ó, já chegamos no valor do Series S, tá, galera? Eu tô fazendo esse cálculo, galera, com vocês já pensando que você tem o gabinete, você tem a fonte, você tem teclado, tá? Eu tô só falando do interior do seu PC, você tem uma fonte interessante. Só que aí tem mais um ponto, galera. É esse aqui, ó. Essa é a Steel Legend que eu tava falando pra vocês, que ela é maravilhosa. E é cheia de RGB, do jeito que eu adoro. 780 pau. A gente vai precisar dessa menina aqui. Quem é ela? A memória DDR, galera. Lembrando que a do nosso amigo aqui, ó. Ela é... O barramento dela, ela é GDDR6, 10 GB, barramento 128 bits. Olha a largura de banda dela. A gente vai estar usando, galera. Se liga. Ó, uma 299, eu não peguei as especificações dela, me perdoem. Mas ela é uma DDR4, ela tá bem abaixo. Ela é 3.000 MHz, a outra, se não me engano, é 3.200, a do Series S. Detalhe, você tá vendo 299, 90 e 90 aqui? Não, você precisa de duas, cara, porque você vai ter que usar ela em dual channel pra conseguir tirar o máximo que você pode da placa de vídeo onboard, galera. Então você pode botar mais 600 aqui na nossa equação. Beleza, 3.480. Detalhe, ele ainda tem um SSD NVMe, né? Eu nem coloquei isso na equação, já bateu 3.500. Vai pra 4.000 e pouco, galera. Isso sem contar gabinete, teclado ou controle, se você for comprar. Cara, tudo isso vem no pacote do console. Vem o console, o controle, já tem a fonte interna, já tem o SSD, tudo. Quer dizer, você vai estar pagando hoje, galera. Hoje no Amazon, tô pegando o preço no Amazon. À vista, galera, você vai estar pagando 2.500, cara. Lembra da nossa equação aqui, ó? Quanto que dava a CPU? Cara, você compra à vista esse console, ó, com 512 SSD. Tem, aqui eu já acho a 8K com tela compatível. Esquece isso, aqui é marketing, cara. Vamos falar do console em si, tá, galera? Vamos fechar a nossa equação aqui. Galera, mesmo montando um PC, um 5600G, cara, tem um vídeo no Adrenaline. Aliás, galera, o Adrenaline não soltou o vídeo, tá? Mas eu tava vendo esse videocast deles ontem. Eles comentam muito do hardware e tal, né? E, cara, é assim. Você vê que o equivalente desse Ryzen 5600, que é o que eu tô me citando, ele faz mais ou menos menção a uma placa de vídeo ali, equivalente a uma RX 550.
Galera, na boa, uma RX 550 não consegue segurar Full HD 1080 nos jogos como o Series S faz hoje. Então, quer dizer, isso já não faz hoje, você imagina mais pra frente. Detalhe, esse é o equivalente, tá? Pessoal, então só pra finalizar o vídeo, já estendeu bastante, passou de meia hora. Muitos de vocês já devem ter abandonado no meio do caminho, mas você que tá aí. Você é o cara, velho. Muito obrigado por estar aí. Lembrou de dar um like? Já é inscrito? Isso aí, meu parceiro. Mas vamos lá. Não sei se adianta resumir agora, galera, mas por que que vale... Falei tudo isso pra te dizer que o Series S vale a pena. Cara, você tem um baita de um hardware na mão por $300, R$2.700, R$2.500 mais ou menos, na data de hoje. A tendência é baixar o preço com o tempo, se ainda mais se entrar em vigor essa nova lei que abaixa os impostos de videogames, tudo. Enfim, galera, em breve ele vai estar custando uns R$2.000, R$2.000 e pouquinho, essa é a ideia. Vale a pena o Series S? Claro que vale, galera. Contando as suas devidas limitações, um cara que é um entusiasta de hardware, um cara que tem grana, o cara vai no Series X ou vai no Play 5. Cara que quer jogar ali tranquilo, de boa, que nem eu falei, quer jogar o Fifinha dele, quer jogar o PES dele, né, o eFootball. O cara vai pegar o Series S e vai ficar felizão, cara. Vai ter o Game Pass ali, não vai gastar tanto com jogos. Um ou outro jogo que ele quer que não tá no Game Pass ele vai comprar. E todo mundo fica feliz no final, galera. E sabe como que eu vou ficar feliz, galera? Se você não for inscrito no canal ainda, se inscreve aí. Aquela porrada no sininho. Deixa um like pra valorizar o vídeo do canal, beleza? Grande abraço a todos, Old Gamers! I am wicked, you're insane. But I wouldn't have it any other way.